Ô, amigo, vem cá, vem. Ó. Isso. Senta aí. Senta. Pronto. Vamos fazer essa. Vem cá, vem. É o que que é? Ei, amigão, tudo bem? Vem cá, vem. Isso. Senta aí. Senta. Senta. Isso. Dá cá. Vamos fazer as pazes, vamos? Não, vamos fazer as pazes. Aí. Pronto. Tá perdoado, tá? Não pode destruir mais nada, não, tá bom? Tá? Beleza. Então tá. Agora vai lá pra fora, vai. Isso. Tchau, Pitu.